tá cantando na calçadão, no calçadão de Bauru. Talento. Chama? Ricael. Ricael, você é daqui de Bauru mesmo? É. Ah, você é muito talentoso. Eu vou botar isso aqui pra no meu canal. Você vai ver, vai bombar. Então. O pessoal muito vai ficar conhecendo sua música, tá, viu? Bom, então, obrigado. De nada. Obrigado.